Isso é Eduardo de Brown, né? É. Sério mesmo? Nem parece. Não era, velho? Ai, meu Deus, acaba com essa mania, meu amigo. Vai pra ali! Ganha ali, ó! O cara volta a jogar, ele perde toda a oportunidade de gol. Olha o teu cadastro, tá? Tu não pisar em cima, Eduardo. Amarra ele, Guto. Minha... Agora pra tá aí, rapaz, comigo vai jogar contigo. Ó, falei que veio esse já, né? Jogos em 5 minutos. Aê, garoto! Tá vendo? Audácio. Se der pra frente, ele vai, ele volta a jogada, aí atrasa tudo. Valeu, meu filho!